Bom, ok. Bom dia, pessoal. Tudo bom? Meu nome é Fábio. Eu sou engenheiro de vendas técnicas aqui na Toradex. E hoje nós vamos começar o webinar com o Matheus, tá? Que é nosso engenheiro aqui de software embarcado. Nós iremos começar um webinar sobre ferramentas Microsoft e no Linux embarcados, tá? Isso é um grande de um crossover ali para muitos, né? Mas hoje o Matheus vai explicar tudo sobre isso e ajudar um pouco a gente. Beleza? Próximo slide, por favor, Matheus. Bom, como eu falei, eu sou o Fábio, o Matheus ele trabalha aqui com a gente no R&D, tá? Na pesquisa e desenvolvimento, e isso em cima de softwares embarcados, ele é nosso especialista nessa área. E, inclusive, agradeço, Matheus, pela presença aí, pela hora que você está tomando com a gente e para explicar um pouco mais sobre essa tecnologia, sobre o Uno Platform e tudo mais. Pode ir. Tá? Antes de mais nada, eu gostaria de falar algumas coisas no sentido comercial e também falar que esse webinar está sendo gravado. Ele vai ser disponibilizado após uma semana para vocês, tá? Então, vai ficar ali no site para todo mundo rever. E nós teremos um webinar aí de 1 hora, em que 45 minutos vai ser a nossa apresentação e 15 minutos ali para perguntas e respostas. E vocês podem mandar essas perguntas ali no, numa caixinha que tem ao lado, tá? E a gente responde, lê e responde tudo no final do webinar, tá bom? Então vamos lá. Para uma parte comercial inicial aí, né? Só apresentando um pouco da Toradex, do que nós fazemos. A Toradex, nós somos uma empresa que nós ajudamos nossos clientes a desenvolver produtos com sistemas embarcados. Então, como nós fazemos isso? O próximo, como nós fazemos isso? Nós desenvolvemos módulos eletrônicos que são sistemas embarcados em que você consegue colocar ali uma plataforma, um sistema operacional e desenvolver a sua aplicação a partir disso. E nós não desenvolvemos apenas, não fornecemos apenas o produto, são produtos e serviços, tá? Então nós temos basicamente três famílias ali de módulos, que são a família Colibri, a Palis e Virgin, e também temos uma série de serviços inerentes a esse produto. Tá? Então, desse jeito, nós facilitamos o desenvolvimento e atualização para o mercado de tecnologia brasileira e tanto mundial. Tá? Vamos lá, pode passar, por favor. Bom, como nós fazemos isso? Nós temos essa parte, que nem eu falei, dos produtos e também temos as partes do serviço. O serviço seria o quê? O serviço seria, por exemplo, a nossa plataforma Torizon, que junto com todo o suporte inerente que vem dos engenheiros de aplicação aqui local mesmo, nós temos essa plataforma Torizon também, que ela fornece toda essa parte de integração do embarcado do seu produto. Então, isso ele vai ter, por exemplo, a partir de OTA, que é a atualização remota, vai ter a parte de você ver a frota como é que está, ver como está a sua frota de produtos. Então, tem tudo isso agregado ao nosso produto. Tá? Então, é isso que nós trabalhamos, é isso que nós fazemos no dia a dia. Então, temos todos os engenheiros de aplicação aqui trabalhando com isso. Próximo, por favor. E dentro disso, nós temos, por exemplo, o Torizon Core, que é a nossa própria distribuição Linux, que facilita muito para o desenvolvimento para sua aplicação. Então, você que está querendo mais se preocupar com a sua aplicação, já ir direto para o seu projeto, nós damos essa ferramenta para você. Então, é uma plataforma, é um sistema operacional, uma distribuição Linux baseada em container que você consegue colocar muito mais rápido para o mercado a sua aplicação. Então, isso facilita muito e tem toda essa parte de serviço inerente também. Tá? Pode passar. Bom, e com isso, aproveitando para falar, nós somos uma empresa suíça, né, essa parte mais comercial, e temos escritórios ao redor do mundo, inclusive aqui em Valinhos, São Paulo. Tá? Nós temos um escritório local com engenharia local, isso é até legal de falar, que é o segundo maior escritório do mundo, da Toradex.
E temos toda a parte de pesquisa e desenvolvimento aqui, a parte de marketing internacional, a parte de vendas internacional. E temos um estoque local também, para atender o mercado brasileiro, para atender o mercado local. E isso é bem legal, que desenvolve mais a tecnologia no país e deixa a tecnologia mais acessível aqui para a gente, né? E bom, dito isso, essa parte mais comercial, essa parte mais que todo mundo gosta um pouco, né? Vocês também, toda essa parte comercial, o primeiro contato que vocês vão ter vai ser comigo, provavelmente, tá? Para discutir projeto depois, para ver alguma, tirar alguma dúvida, fiquem à vontade de nos contatar. E bom, é isso. Eu agradeço muito o tempo de vocês, agora na hora do almoço aí, para vocês estarem assistindo a gente, estarem acompanhando esse webinar. E bom, agora eu agradeço mais uma vez o Matheus e deixo com você, Matheus. Muito obrigado e vamos aí ao que interessa, que é essa parte do Uno Platform e essa aplicação aí com Linux embarcado. Beleza, brigadão, Fábio. Vamos lá então, pessoal. Uma quarta, tá frio aqui onde eu moro, tá uma quarta fria, durante o almoço, e vocês aqui com a gente. Muito obrigado pelo tempo de vocês. Vamos conversar um pouco aqui sobre tecnologias Microsoft. Para Linux embarcado, que negócio é esse, né? Como que a Microsoft foi de... O Linux é um câncer, para Microsoft ama o Linux, né? Foi lá em 2015 que teve essa apresentação do CEO da Microsoft, né? E ele apresentou esse slide aí que ficou na história, né, da Microsoft. A Microsoft loves Linux, né? E aí hoje a gente tem aí tecnologias da Microsoft, né? A gente consegue utilizar as tecnologias da Microsoft tanto em Linux quanto no Windows, né? Ela abriu aí o principal framework dela para desenvolvimento de aplicações, né? O .NET Core, que hoje não é mais .NET Core, hoje é .NET, já unificou, eles já estão unificando tudo do .NET Framework e implementando tudo de uma forma open, né? Dirigida pela comunidade também. E temos também aí o Visual Studio Code para ajudar a gente a desenvolver. O pessoal gosta de falar que o Visual Studio Code é um editor de código, né? Ele não é uma IDE propriamente dita, mas a forma que a gente tem de expandir, né, as funcionalidades do Visual Studio Code, o tanto de extensão que a gente consegue colocar no Visual Studio Code, a gente consegue montar a IDE para um certo problema, para um certo framework, para um certo desenvolvimento, da forma que a gente quiser. E hoje eu vou mostrar para vocês na demo também o que que a Toradex está trabalhando em questão de extensões para ajudar a vida do pessoal que trabalha aí com sistemas embarcados com a nossa plataforma Toradex. Tá? Vamos para o próximo aqui. E o que que a gente tem que falar disso, né? Microsoft ama Linux, mas não existe almoço grátis, né? A Microsoft ganhou alguma coisa com isso, certo? Se a gente for pensar aqui no âmbito do nosso webinar, né, de sistemas embarcados, se a gente for pensar em fabricantes de silício hoje, fabricantes de componentes microprocessados hoje, se a gente for pensar, geralmente eles lançam um novo modelo, um novo processador ou alguma coisa desse sentido. E o primeiro suporte que a gente tem de software de sistema operacional é Linux, né? Então, quando a Microsoft lançou, ou deu suporte para o .NET, para Linux e para as arquiteturas ARM, ela ganhou, né, todo esse âmbito de processadores, de fabricantes que têm microprocessadores com suporte a Linux, né? E também, né, ela vem aí trabalhando com a comunidade para facilitar a vida dos desenvolvedores, dando também aí, ó, desenvolvendo, né, APIs para facilitar acesso a periféricos, a GPIOs, ao hardware, para sistemas embarcados. Então, a gente tem esse projeto que está dentro do escopo do .NET, né, está dentro do GitHub.com/
.com/.NET, e lá a gente tem o projeto IoT, que ele é mantido principalmente por funcionários da Microsoft, né? Se você for ver lá, os mantenedores são funcionários da Microsoft, e eles trabalham aí junto com a comunidade, tudo aberto, tudo dirigido pela comunidade também, feature request, pull request e tudo mais, para facilitar o acesso a periféricos, ao hardware mesmo, né? Então, a gente tem ali uma API bem Arduino-like, né, para você acessar os periféricos. Você tem uma classe, você instancia um objeto e acessa as propriedades daquele hardware através desse objeto. Eu vou mostrar também na demonstração um pouco, vou utilizar algumas coisas do .NET IoT na demonstração. E aí a Microsoft fechou o cerco com isso, né? Eu tenho o .NET, eu tenho as minhas tecnologias, as minhas principais tecnologias de desenvolvimento rodando na borda, desde a borda até no meu computador, no meu desenvolvimento, ou na nuvem, e posso rodar isso no Azure, posso conversar com o meu sistema embarcado, Linux rodando .NET Core e tudo mais, né? Então, foi muito bom, né? A Microsoft só ganhou abrindo tudo isso e amando o Linux, né? Mas aí a gente tem um problema. Ok, eu tenho o .NET, né, hoje está aberto para Linux e tudo mais. Eu consigo criar aplicações console, eu consigo criar aplicações para web, sem problema nenhum. Mas agora, se eu quiser fazer uma interface gráfica, eu posso fazer em web também isso, né? Mas para sistemas embarcados, geralmente a gente tem aí algumas limitações. Se a gente for rodar um web browser, né, num sistema embarcado. E se eu quiser rodar uma aplicação gráfica mesmo ali, acessando features, né, funcionalidades gráficas do Linux, né? Como é que eu faço? Você não faz, né? Ou você não fazia com o .NET Framework, o FUL que a gente fala, né? O que a gente tinha anteriormente? Talvez você se lembre aí, uma das primeiras plataformas que eu trabalhei quando eu comecei a minha carreira nesse mundo da programação foi com o VB, né? O VB6 lá. A gente tinha os informes, né? A Microsoft deixou a gente meio mal acostumado, né, com as ferramentas, né, de drag and drop e tudo mais, que você tinha do Informes. Até, eu vou colocar aqui um questionário para conhecer melhor vocês. Deixa eu colocar aqui. Vocês devem estar vendo agora um questionáriozinho para vocês responderem aí que tecnologia você já usou em seus projetos, seja embarcados ou não. Vou deixar mais um pouquinho e aí eu vou mostrar aqui como é que a nossa audiência, do que nossa audiência já usou. Vou fechar, só mais um pouquinho, vamos ver se tem mais alguém votando. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, beleza, vamos compartilhar aqui. Olha só, o pessoal usou bastante o Informes, né? Desde o VB6 a gente tem o Informes, né? Depois aí o Web, o pessoal tem usado bastante o Web. E QT em terceiro. E aí a gente tem pessoas aí que já utilizaram o Exame, muito legal. Hoje na demonstração a gente vai. Vou mostrar aqui alguns exemplos de Exame, né? Utilizando o Exame com .NET como plataforma. Bem bacana, mas 41% aí já utilizou o Informes, né? E aí para o Linux, o Informes no Linux, o que a gente tinha? A gente tinha o Mono, né? Mas, meu Deus do céu, era complicado, né? Ele não tinha tudo implementado, né? A gente não tinha todas os comportamentos ou todas as propriedades implementadas no Mono, né? A gente tinha alguma coisa ali parecida. E geralmente a gente ganhava alguns exceptions aí trabalhando com ele, era bem difícil, né? E aí, naquela época, né, o Informes era mais simples, vamos dizer assim, de trabalhar com interfaces gráficas, né? Você geralmente para sistemas embarcados,
A gente não tinha muita diferença de tela, ou vai ser aquela tela, vai ser estático, eu vou colocar aquilo com aquele tamanho, vai ser aquilo mesmo, eu não vou me preocupar muito com multitelas, né? Se aquilo vai ser responsivo ou não. E agora no século XXI, as telas do século XXI são um pouco mais complicadas. A Microsoft também tem aí uma solução, né? Trouxe aí uma solução para o século XXI, que é o Universal Windows Platform, utilizando o Windows UI e o XAML. E aí a ideia do Universal Windows Platform era rodar ou ter uma interface gráfica, ou ter um front-end, vamos dizer assim, que eu pudesse facilmente rodar em diferentes telas, em diferentes tamanhos, fazer isso de forma responsiva. Só que Universal Windows, né, é Universal, mas é para as plataformas Windows. Então, eu vou conseguir rodar isso de forma universal, mas em plataformas que rodam Windows, né? E até o gargalo aqui era em dispositivos IoT. Então, a gente precisava de ter um hardware que tivesse suporte para o Windows IoT, né? Para eu rodar o WP, para eu ter as funcionalidades do WP. E aí não era todo o hardware, né, que tinha esse suporte. Mas temos soluções para rodar o WP em dispositivos Linux, né? O que aconteceu? Aconteceu que, como a Microsoft abrindo tudo isso, o que mais que ela ganhou? Ganhou comunidade e ganhou empresas que estavam trabalhando com WP e viram, né? Ah, eu quero continuar utilizando o que eu sei, eu quero continuar utilizando o conhecimento que eu já tenho das plataformas, das tecnologias Microsoft. Eu sei usar XAML, eu sei usar .NET. E aí teve uns caras aí muito corajosos que falaram: beleza, então eu vou implementar a API do Windows UI, a API do WP, para rodar em multiplataforma. E o pessoal do multiplataforma foi lá e fez isso. Então hoje a gente tem o WP XAML rodando em Linux, rodando em Android, rodando em Mac, rodando em iOS e também na web com WebAssembly, né? Então, eles têm aí, eles implementam aí o Microsoft UI XAML, né, esses namespaces, o Microsoft UI XAML e o Windows UI XAML, para ter o mesmo comportamento e as mesmas propriedades e tudo mais, o mesmo look and feel até, desses componentes que a gente já conhece, desses namespaces. Mas nem tudo é perfeito, né? A gente tem aí algumas coisas ainda que de plataforma para plataforma, a gente pode receber alguns exceptions, né? Trabalhando aí esses tempos com o plataforma, eu não tenho recebido muito desses platform not supported, mas se você for utilizar alguma coisa mais deep de algum controle para Linux, inclusive, você pode receber isso. O legal é que o Uno Platform também é todo open source, dirigido pela comunidade. Então você pode ir lá reportar que você está recebendo isso e pedir um feature request para implementar isso. Além disso, o Uno Platform também tem uma empresa por detrás, então ela tem também contratos comerciais. Se você quiser agilizar um certo feature request ou o seu produto precisa de uma certa funcionalidade, você também pode entrar com um contrato com eles comercial, que eles agilizam isso e entregam a funcionalidade para vocês, tá? E como é que eles fazem isso? É muito interessante porque em algumas plataformas eles entregam isso de forma nativa. Eles pegam o elemento do XAML, eles pegam o controle, vamos dizer assim, olha lá, a gente tem o test block do XAML, né? Que no Windows UI é test block. Eu vou utilizar no Windows o mesmo test block, não tem problema. Agora, no iOS eu vou utilizar o test block é um label, então eu vou utilizar o que tem nativo no iOS. No Android também, eu vou utilizar o que tem nativo no Android. No WebAssembly, eu vou utilizar o que tem nativo do HTML, né? E para Linux é um caso à parte, para deixar isso. Porque a gente sabe que interface, vamos dizer assim, desktop environment no Linux, a gente não tem muito padrão, né? Então, o que o pessoal tem feito bastante é utilizar o Skia. E aí, no Skia, a gente tem um canvas, e no canvas a gente desenha os componentes e tem o comportamento e tudo mais. E o Uno Platform também decidiu por utilizar aí o Skia, nas plataformas
Linux e Unix, tá? E aí, esse é o stack. A gente tem aplicação, na nossa aplicação, a gente tem o XAML, a gente tem o seu. O XAML é o front-end, vamos dizer assim, e a gente tem o back-end, que é o XAML.cs, que é o código C Sharp. Isso é renderizado pelo Skia, certo? Que está dentro de um canvas numa janela GTK, certo? Vou mostrar mais disso para vocês na parte da demo, que é agora. Vamos lá, agora que a mãe chora e o filho não vê, né? Eu estou aqui já com uma aplicação pronta, tá? Mas antes eu tenho que mostrar para vocês duas coisinhas. O que que eu tenho aqui no meu Visual Studio Code para deixar tudo preparado para eu poder fazer isso? Eu tenho a extensão do Torizon, tá? Se você for aqui em Extensions no Visual Studio Code e procurar Torizon, você vai ver que a gente tem três extensões. Uma versão estável, do Toradex Torizon Support, a versão Early Access, que é a versão onde a gente coloca aí coisas experimentais. O Uno Plataforma hoje está no nosso Toradex Labs, né? Então, ele hoje é experimental. O que eu vou mostrar aqui para vocês é uma coisa que a gente está trabalhando aí, pioneiro no mercado, tá? Então, a gente tem esse. Se você quiser utilizar o Uno Plataforma hoje, você tem que instalar aí a versão Early Access, que é a versão que eu estou instalada aqui. E também tem aí um wrapper aí para o Qt, tá? Mas não vem ao caso agora, tá bom? Isso aí é assuntos para outros webinars. E o que mais eu tenho que instalar? Eu tenho que instalar a extensão do Uno Platform, tá? Aí a gente tem aqui a extensãozinha do Uno Platform, que aí ela traz aí algumas facilidades para a gente trabalhar com o XAML, tá? Code Completion para o XAML. Também ele traz o Hot Reload. O Hot Reload é muito legal. A gente fez uma integração, vou mostrar para vocês também para sistemas embarcados, tá? Então, eu preciso dessas duas e também do, lógico, da extensão do C Sharp. Com essas três extensões, você já consegue utilizar o Uno Platform aí sem problema. O que que a extensão do Torizon faz para a gente? Olha, eu conecto no meu dispositivo. Eu estou com o meu dispositivo aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Este carinha aqui é um Verdin MX8 Mini, tá certo? Numa Verdin Devboard, tá certo? Então, é esse o hardware que eu estou utilizando aqui hoje, com alguns periféricozinhos aqui que a gente vai utilizar aqui durante a demonstração, tá bom? Então, eu estou conectado, olha só que legal, eu consigo conectar a extensão aqui, eu consigo adicionar novos dispositivos e blá blá blá, tá? E aí, ele conecta aqui para mim no dispositivo, e aí eu consigo ver o que que eu tenho rodando no meu dispositivo. O Torizon é uma plataforma baseada em containers, né? Então, a ideia aqui da nossa extensão é: eu vou montar a minha aplicação, mas eu não preciso muito saber por debaixo dos panos como é que eu vou rodar este container. A extensão vai fazer isso para mim, tá? Mas aí ela mostra aqui para mim, ó, quais as imagens Docker eu tenho lá. Quais os containers que eu tenho? Estão todos estopados? Eu já deixei aqui meio que preparado, né, para não dar muito problema. Espero que ele se comporte bem aqui na nossa demonstração. Consigo configurar dispositivos e tudo mais. Vou falar mais disso na hora que a gente for acessar os dispositivos. Mas, por exemplo, toda aquela parametrização que a gente tem para rodar um Docker container, a gente consegue fazer aqui por configurações também na extensão. Tá certo? Mas vamos para o que interessa. Eu tenho um projeto aqui, por exemplo, eu posso rodar um comando aqui no Visual Studio Code. A gente tem os comandos Torizon aqui. E aí, se eu quiser criar um novo projeto de .NET, Python, blá blá blá, eu tenho todos esses caras aqui. Ó. Tem Python aqui também, tem .NET, ASP.NET e tudo mais. Aqui no caso, para o Uno Platform, eu tenho o .NET Core Application. Aí eu tenho que dar um nome aqui, eu não vou passar pelo projeto todo, porque eu já tenho ele pronto aqui. Mas eu vou só dar um exemplozinho aqui. Deixa eu colocar isso aqui em algum lugar. Vou colocar aqui. Beleza. Aí, ele, no projeto .NET Core, ele vai me dar duas opções. Um .NET Console Application, se você quiser fazer uma aplicação headless hoje com Torizon e .NET, você consegue fazer uma aplicação .NET Console Application.
E com interface gráfica é a nossa opção com Muno Platform. E aí você pode ver que está escrito ali experimental, né? Porque ainda está no nosso Toradex Flex, né? Aí precisa da versão Early Access da nossa extensão. E aí eu clico aqui e ele vai criar o projeto para mim, que já tá feito aqui, tá? Então ele vai criar mais ou menos isso aqui, dependendo do nome que você der, né? Vai ser o nome do projeto ponto shared e o nome do projeto ponto skia-gtk. Skia-gtk porque é a plataforma que a gente está utilizando para rodar em Linux. Deixa eu molhar a garganta um pouquinho aqui. Beleza. Onde está o código da minha aplicação? Tá no shared, tá? Porque o Uno Platform, por ele ser multiplataforma, eu posso agregar aqui outras plataformas, né? Por exemplo, eu vou ter para web outro, ou para outras coisas. Eu vou ter o nome do meu projeto, ponto, a plataforma. Mas aqui, para nós, a gente está fazendo só para embarcados, né? Então, só tem o skia-gtk mesmo, tá? Dentro aqui do Horizon Webinar Shared, o que que eu tenho? Eu tenho os Xamls, só. Ele já cria isso aqui para mim, pelo menos o app XAML e o mainpage XAML, ele já vai criar automaticamente aqui do template, tá? Isso aqui vai vindo do template. E agora começa as funcionalidades. A extensão do Uno Platform, ela vai te dar aqui uma opçãozinha de preview. Então vai ter o olhozinho aqui do lado, tá? Então eu posso clicar nesse olhozinho e ele vai renderizar aqui, ou ele vai fazer um preview do que eu tenho aqui no meu Xamba lá. Exatamente, eu tenho um Hello World aqui, ó. Vamos colocar o Hello World Webinar Toradex. E aí ele já renderiza ali para mim também, certo? Show de bola. O que mais que eu posso fazer com a extensão do Uno Platform e com o Torizon? Eu posso rodar essa aplicação. Ou seja, aqui no debug eu tenho duas opções de debug. Eu tenho uma opção para rodar no próprio computador, e isso tem suporte tanto para Windows quanto para Linux, tá? Eu estou no Windows aqui hoje por uma limitação da nossa ferramenta do Webinar, mas também roda em Linux sem problema algum. Se você quiser testar isso com as extensões no Linux também, você pode usar. E também temos aqui a opção Torizon, essa aqui que eu vou utilizar. Você pode tanto apertar aqui o Start Debugging ou o F5. Ó, vou apertar o F5 aqui. Eita! Deixa eu fechar esse cara aqui. Deixa eu apertar direto aqui. Tá dando. Que beleza, né? É sempre assim. APT com filtros não existe. Pode. Tá aqui, ó. Que beleza. Quando vai fazer live coding, é sempre assim. Eu vou tentar fazer o redo aqui, mas eu também tenho vídeos gravados aqui para vocês acreditarem em mim. Eu testei, eu não quis criar um projeto novo para não ter esse problema, olha só. Né? Para eu já ter aqui mais ou menos as coisas prontas para mostrar para vocês. Vamos ver se eu vou conseguir conectar no dispositivo. Me dê só mais um minutinho. Se não der certo, a gente vai para o vídeo. Beleza, inicializando. Deixa eu abrir de volta aqui. Meu mainpage XAML. Show. Eu tenho o código C Sharp dele. E vamos ver aqui. Eu estou com os debuggers prontos. Beleza, agora ele vai. Alguma coisinha aconteceu aqui durante o meu build do webinar, que tirou minhas configurações. Aquela máxima, né, da nossa área. Reinicia que funciona. Beleza? Então, o que ele vai fazer? Eu apertei o F5 aqui e a extensão, ele vai compilar a minha aplicação, tá? .NET. Compilou. E agora, ele também, ele vai utilizar o dispositivo que eu tenho conectado aqui, tá?
e vai fazer automaticamente o deploy na placa, tá? Então ele vai rodar tudo isso aqui, ele vai empacotar isso dentro de uma Docker Image, vai jogar isso para a placa e vai rodar o container dentro da placa e fazer um attach do debugger do C Sharp lá dentro, para eu poder também fazer breakpoints aqui. Eu vou mostrar isso mais para frente, tá? Mas por enquanto o que eu quero mostrar para vocês é a parte do hot reload, né? Ó, já está começando o debugger, ó, já está lá, ó, tá vendo? O Hello World, Webinar, Toradex. Vocês podem perceber que está bem pequitinho, né? Então, aqui na minha tela, né? Eu tenho uma resolução bacana e aqui na minha tela, no meu preview, ficou legal. O Hello World, Webinar, Toradex dá para ler legal. Agora, lá na minha tela embarcada, eu tenho uma telazinha de. Isso aqui é 7 polegadas, acho. De 7 polegadas, ficou petitinho demais, né? Vamos trocar esse negócio? Vamos deixar aqui, ó. Eu tenho o tamanho da fonte. Vamos ignorar aqui. Vou colocar 120 de tamanho da fonte. E olha só, quando eu salvo isso, o hot reload aqui do Platform, da extensão do Platform, com a nossa extensão do Torizon, ele já está linkada no endereço, né? Eu tenho o Hot Reload Server rodando na minha máquina, e isso já está linkado também no meu, no meu, na minha placa. E aí, quando eu salvo esse arquivo, ele já faz aqui a mudança do que eu estou fazendo, né? Deixa eu colocar os dois juntos aqui. Olha só, deixa, vamos. 120 ficou muito grande também, né? Vamos colocar uns 80 aqui. Olha lá, automaticamente eu salvo e ele já se modifica lá na placa, tá? Beleza, hot reload funcionando. Então vamos continuar aqui. Eu vou colocar um botão aqui também. Olha só, aqui para mostrar para vocês as funcionalidades que a gente tem de code completion, né? Então, se eu quiser criar um botão, eu posso criar aqui. Aí eu quero setar um nome para ele para acessar através do código C Sharp, então eu coloquei o nome dele aqui para botão 1. Vamos colocar aqui o. Não é text, do botão é contents, né? Então eu vou colocar aqui click me e vou fechar. Vou salvar. Ah lá, apareceu o botãozinho lá, tá certo? Mas é bem petitinho também, né? Vamos aumentar esse cara aqui. Vamos colocar o rate de 100. Ah, já ficou um pouquinho melhor. Mas vamos. Eu acho que na fonte, se a gente colocar a fonte aqui. Ó, font size. Vamos aumentar a font size aqui, porque aí ele já vai. Isso, olha. Ele já vai fazer o redimensionamento aqui para mim de forma automática. Também eu quero fazer o seguinte. Ah, eu quero deixar isso aqui centralizado. Olha só que legal. Eu tenho a propriedade. Algumas propriedades elas têm enumerações. Então, eu adiciono a propriedade, eu dou um ctrl espaço aqui e ele me mostra as enumerações que eu tenho para a propriedade. Então, olha lá, eu quero fazer um alinhamento horizontal centralizado. Show de bola. E o meu Hello World Webinar está errado ali, né? Agora que eu fui bem. Aí, show. Beleza. Então, agora eu tenho o meu botão 1 centralizado. E o meu test block 1. Vou trocar aqui também a cor dele aqui, que isso é também uma feature, né? Ele tem aqui o color picker e a gente consegue selecionar a cor que a gente quer. E como eu estava dizendo, a gente tem também o code behind, né? A gente tem o back-end, vamos dizer aqui, do Exam. Então a gente tem o mainpage.exam.cs, que é aqui que a gente vai colocar a lógica do nosso Exam, tá? Vocês viram que eu coloquei aqui, né? A gente tem o test block 1 e o botão 1. Esses nomes aqui, eles vão estar acessíveis para o meu code behind, mas antes eu tenho que fazer um build aqui. Eu tenho também um botãozinho aqui para fazer esse update XAML symbols, tá? Deixa eu maximizar isso aqui agora. Que aí, com isso, eu vou ter esses caras acessíveis também no meu IntelliSense aqui do C Sharp, no Visual Studio Code. Tá? Vamos esperar ele acabar aqui.
Que agora o que eu quero mostrar para vocês é que a gente consegue, com a plataforma também, acessar o hardware, né? Eu vou utilizar aqui beleza. Eu vou acessar aqui as propriedades. Não vou colocar no main page, não. Eu vou colocar dentro, ó, aqui a gente tem a page. Então, eu tenho alguns eventos. Ó, isso aqui é legal também. Nas propriedades, se você vê que tem um raiozinho, né? É o evento. Então, olha só, eu tenho na page o evento Lured, né? Então, eu posso fazer um bind aqui de um símbolo do C Sharp ou do meu código behind, tá? Então, por exemplo, eu posso vir aqui criar um public void ou um good. Tá? Aí ele tem um object sender e eu estou dando uma olhada aqui também no que eu já tenho pronto. Mas ele, se você errar, ele vai te dar as dicas também, tá? Então eu posso linkar aqui agora o onboard. Então, esse cara aqui é o símbolo que eu tenho aqui. Então, quando ele fizer o Looded, ou seja, quando essa página for Looded, ele vai executar esse método aqui. Para esse método aqui, vamos fazer o seguinte: eu tenho o meu hardware, tá? Eu já deixei mais ou menos aqui, eu acho que está em hardware, isso é demo hardware. Aí eu tenho aqui o meu Virgin MX8M. É o meu. Eu já tenho aqui mais ou menos uma abstração para fazer as minhas demos, né? Geralmente as minhas demos têm sempre os mesmos periféricos, né? É um LED, um botão e esse display LCD. Então eu já tenho ele aqui pronto, tá? Ou seja, eu tenho aqui o meu demo hardware e no meu demo hardware, né? Eu tenho aqui, ó, o meu LED, o meu botão e o meu display, tá? E aí eu consigo, utilizando aqui, ó, vocês podem ver que eu estou utilizando aqui o System Device GPIO, o System Device I2C e também o controlador aí do display. O que que eu preciso para ter isso aqui? São pacotes Nuggets, tá? E agora, olha só, dentro da pastinha da plataforma, né, que é dependente da plataforma, eu vou ter o CS Project do projeto aqui. Que vão estar, né, as referências dos pacotes que eu estou utilizando. Geralmente, esses pacotes aqui, eles já vêm no template, os pacotes do Uno e o Microsoft Extensions Log, tá? Se você rodar aí o CLI do .NET, né, para adicionar um nugget, você tem que adicionar aí esses dois, o IT Device Bindings e também o System Device GPIO, tá bom? Então, o que que eu estou fazendo aqui? Estou fazendo um setup dos meus pinos, setup do meu LCD e tudo mais. O bus que eu vou utilizar do I2C, né? E tudo mais. Já deixei isso aqui meio pronto, porque a gente não tem muito tempo. Meu tempo está acabando, inclusive. E eu vou chamar o setup aqui e ele já vai fazer o setup do meu hardware completo, tá? O que que eu quero fazer aqui? Vamos fazer o seguinte: eu tenho aquele botão, né? O botão 1. Então, eu vou fazer o seguinte, eu tenho aqui o this, botão 1, tá vendo? Que aí eu consigo acessar os elementos lá. Eu posso fazer o bind do evento direto lá no XAML? Posso também. Da mesma forma que eu fiz ali no root do page, eu consigo fazer. Mas também, se você tiver o name, que nem eu fiz do botão, você consegue acessar aqui para lá, o evento click. Então, eu vou adicionar aqui uma função lambda. Opa, meu teclado tá ficando louco. Aí. E aí eu tenho que passar um objeto aqui. Beleza. Aí tem também o evento. Show. Aí agora ele já. Olha só, se eu clicar aqui no clique, ele também vai me dar uma ajudinha lá. Um put event handler. Aí eu sei, ele está esperando um sender e um evento, certo? Show de bola. Aí aqui o que eu vou fazer? Eu tenho o meu hardware, né? E eu tenho o LED aqui. Eu vou fazer não. Eu vou rodar uma thread aqui.
Para rodar a thread, eu preciso do system thread. Então, vamos colocar aqui, using system thread. Vamos fazer um blink aqui. A new thread. Beleza. Vou fazer um lambda aqui também para ficar fácil. Enquanto you, a gente vai fazer o hardware LED blue toggle. A cada, vamos dormir aqui um pouquinho, a cada 500 milissegundos. Beleza? Então, quando eu clicar neste botão aqui, ele vai rodar a nossa thread, tá? Vamos ver se isso aqui funciona. Eu vou colocar um breakpoint aqui. Isso coisas diferentes. Beleza, eu já estou rodando aqui uma sessão de debug, tá? Então, eu vou colocar aqui um breakpoint e vamos ver se esse negócio roda e com o debugger direto na placa, tá? Então, eu estou com o meu debugger achado aqui, o meu dispositivo aqui. Eu vou apertar F5. Eu vou colocar um outro breakpoint aqui também. Porque quando a nossa página carregar, ele vai executar esse cara, né? Então vamos ver se ele vai chegar nesse cara aqui. Deixa eu colocar a placa de volta aqui. Então ele está fazendo o build, né? Ele tem que fazer o build. Ele tem que recarregar os binários e rodar o nosso container novamente. Beleza? Lá já carregou o debugger. E ele está me avisando aqui que o source code é diferente ainda. Ué, o que aconteceu? Minha build não funcionou? Deixa eu fazer uma build de volta aqui. E o meu tempo está acabando. Coisas que acontecem em live coding, né? Vamos recarregar esse cara e eu vou apertar F5 novamente para ele fazer o deploy na placa. Beleza? Beleza? Sincronizando. Show de bola. Vai rodar. Ah, deixa eu colocar de volta. Vocês viram? Eu apertei o stop e aí parou também a nossa aplicação lá. Eu estou rodando só na seção de debug, tá? E ele não está. Ele está me dizendo que a minha sessão lá, que o código que eu estou compilando é diferente do que está na minha sessão de. Então a gente pode fazer o seguinte: eu vou fazer um stop desse container, a última tentativa. O meu tempo está acabando. Beleza. Ó, eu tinha esse Thorazion Webinar, é o container dele, ele estava rodando lá. Por alguma razão aqui, eu não sei, ele não fez o refresh dos meus binários. Eu quero que ele faça o refresh dos meus binários para eu poder estar com a versão certa atachada no meu debugger. Vamos lá. Vamos ver se ele vai atachar aqui. Beleza, ó, ficou vermelhinho aqui, né? Se ele tá vermelhinho aqui, isso, ó. Se ele tá vermelhinho aqui, é porque ele achou os símbolos. Se ele achou os símbolos, agora ele tá na versão certa. Beleza, ó, fez o loot. Você pode ver que ele ainda não carregou aqui, ele não fez a renderização, mas ele já fez o loot. Então, eu tô com o meu hardware setup vai executar, e eu também vou assinar aqui o evento do clique. Show de bola, assinou o evento do clique, eu posso continuar. Agora que é a hora, né? Agora que a gente vai ver se esse negócio funciona mesmo. Eu estou aqui com ele deste lado aqui, tá? Deixa eu ver se eu não vou conseguir aumentar isso, mas tá aqui, tá certo? Então, o que que ele deveria fazer agora? Eu vou acionar o evento do clique. Olha lá, chegou, tá certo? Então eu tô trabalhando aqui com a minha placa embarcada, fiz o clique aqui, ele já recebeu aqui que o evento do clique, eu coloquei um breakpoint e ele parou aqui no meu breakpoint.
Vamos ver se ele vai piscar o meu LED. Ops, não piscou. Por quê? Não piscou porque eu sou burro. Só por causa disso. Porque olha só, eu dei uma new thread, mas eu não inicializei ela. Oh. Poxa. Então, para não ter problema de novo, depois eu tenho até que ver isso. Eu vou estopar aqui o container para rodar ele de novo. Isso tem que ser feito de forma automática, né? Isso é uma das funcionalidades da extensão. Quando eu aperto o. Mais um. Que linguagem? Agora, em termos de linguagem, que linguagem de programação você tem mais domínio? Vou deixar um pouquinho aí. Pessoal de embarcados, hein? Pessoal de embarcados, mais domínio deve ser C, C++. Será? JavaScript. Tem programado bastante JavaScript? Node, né? O Node está aí. Deixar mais um pouquinho. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Fechei. Vamos ver aqui. Ó, pessoal. 40 ficou bem entre C++ e C Sharp. Temos uma audiência aí bem .NET hoje com a gente, né? Bastante pessoas aí com domínio em C Sharp, né? Muito legal. E aí ter essa possibilidade também de rodar em Linux embarcado, né? E aí, como esperado, né? Sistemas embarcados, C++ também em segundo, a segunda colocação aí. 3% de Java, 3% de Python, 3% de JavaScript. Show de bola. Vamos voltar aqui para a apresentação, beleza? Eu já estou aqui, eu já rodei ele, então eu vou dar um next logo. Tá? Então já estou com ele rodando aqui. Vamos ver se agora a nossa thread. Beleza, ó. Ele entrou aqui. Eu vou colocar mais um breakpoint aqui dentro, porque eu quero ver esse LED mudando o estado dele, tá? Então, eu vou lançar aqui. Beleza. Então, ele vai, ó. Tá desligado, né? Então, se eu passar para o próximo, ligou. Show de bola, funcionou. Ufa. Dormiu um pouquinho e vai rodar de novo. Aí, agora, todo, ele vai mudar de novo. Então, vou lançar isso aqui. Deixa eu tirar o breakpoint, né? E aí, ele vai ficar piscando de 500 em 500 milissegundos. Tá? Então, eu tenho todas essas possibilidades, tanto de hoje, se você tiver aí conhecimento de Excel, eu sei, é só um Hello World que a gente fez aqui, mas eu queria mostrar para vocês bastante aqui, né, quais são as features que a gente tem implementadas aqui junto com o Platform, né, para você ter aí também um sistema embarcado Linux, essas funcionalidades, tá? Eu tenho outros exemplos, mas como o nosso tempo está um pouco estourado, eu já estou aqui com 48, seria legal a gente dar uma olhada, nas perguntas. Aqui só complementando, né, o que que eu tenho rodando lá no dispositivo, vocês viram, né? Eu tenho os containers aqui, e você pode ver, ó, vou dar um refresh. Eu tenho dois containers rodando. Um cheio de número, que é o Weston, tá? A extensão faz isso para mim de forma automática, né? Ele lança um compositor gráfico para mim, tá certo? E também a minha aplicação .NET, tá? Então eu tenho dois containers, eu estou rodando ali multi-containers, eu tenho dois containers, um com o compositor gráfico e um com a minha aplicação. E eles estão conversando ali para mostrar. Por fim, a minha, oh, meu Deus, cadê? A minha aplicação. Isso, a minha aplicação na tela, tá? Beleza. Fábio, você quer começar com as perguntas? Bom, bora lá então, Matheus. Muito obrigado pela apresentação. E pessoal, se vocês tiverem perguntas, por favor, podem enviar para a gente.
Agora vamos começar a sessão aí de perguntas e respostas, que o Enem aí, né, bem conhecida. Bom, recebi algumas aqui já. Deixa eu ver. Bom, tem a primeira aqui, se nós temos algumas sugestões de dev kit. Essa até é mais sugerida para mim. Nós temos sim algumas soluções de dev kit, tá? Temos placas de desenvolvimento para todas as três famílias, para você conhecer e estar utilizando o Torizon junto com o No Platform, tá? E isso eu entro em contato com você depois, Pablo, né? E a gente pode ver aí como a aplicação melhor para você, o desenvolvimento, para você começar a brincar com as placas Toradex e com o desenvolvimento do nosso do No Platform em cima do Torizon. Até o Matheus pode ajudar a gente aí. Haver alguma plataforma mais adequada para o No Platform para você. Beleza? É Bom, outra. só Opa, vai lá. complementando que hoje todas as plataformas que rodam oficialmente o Torizon estão rodando no plataforma sem problema. Beleza, vamos lá. Tem uma outra aqui que, de acordo com a documentação do Uno Platform, ele funciona em qualquer Linux que funciona o .NET 5. Isso é verdade ainda para sistemas embarcados? Sim. A partir do .NET Core 3.1, a gente já tem suporte para ARM 32 e 64 bits. Então, sim, a partir do .NET 3.1 para frente, você já pode rodar uma plataforma Linux. Beleza. Outra pergunta, vamos lá. Essas tecnologias são as mesmas usadas nos totens de atendimento? Você quer falar um pouco mais, Matheus, sobre isso? Sim, serve. Você pode utilizar alguma plataforma para fazer totem sem problema algum. Há outros frameworks, né? O Uno Platform ele é uma novidade que a gente está tendo hoje. Para desenvolvedores aí, como a gente viu aí, a gente tem 48% dos atendentes hoje utilizando C Sharp, né? Então, se você quiser continuar nesse escopo, você quer reutilizar o conhecimento que você tem de C Sharp, Xamarin, você pode utilizar hoje o Uno Platform. Não é a única que a gente tem para os totens, né? Mas é uma opção aí para você utilizar com tecnologias Microsoft. Exato. Bom, é isso. Bom, tem outra pergunta aqui. Se essa tá, o Alejandro mandou aqui em inglês para a gente. How can we know which graphical controls are valuable implemented to use? Então, como a gente consegue saber qual controle gráfico está disponível para usar? Tá. Como eu disse, o Uno Platform é aberto e ele é dirigido pela comunidade também. Então, todo o roadmap do framework ele está no GitHub. Então, você pode ir no campo de issues do Uno Platform, do repositório do Uno Platform, e selecionar links ou feature request, esses dois. Filtrar por esses dois. Que aí você vai ter o que tem já implementado e o que ainda está sendo trabalhado. Mas os Beleza. principais componentes eles estão implementados. Alguma coisa mais deep assim, que você precise, até animações já estão funcionando, é bacana. Beleza. E bom, vamos lá, mais perguntas. E estão perguntando aqui se você pode usar o Uno Platform fora da plataforma Torizon. Você consegue sim. Tá. Eu até dei um spoiler ali que também tem o suporte para Raspberry Pi, né? Lógico, com as nossas ferramentas, com o Torizon, isso fica automatizado, né? A gente tem aí algumas facilidades, né? O compositor gráfico e tudo mais. Então, vamos dizer assim, é mais fácil de você ter esse ambiente de desenvolvimento com o hardware Toradex Luxo.
mas também tem suporte para outras plataformas, sim. Beleza. E bom, mais alguma pergunta, gente? Mas vocês podem enviar. Eu, Matheus, tanto comercial quanto a parte mais técnica, vocês fiquem à vontade para tirarem suas dúvidas também. Ou então, depois, se vocês quiserem mandar uma mensagem direta para a gente, eu estou aqui disponível sempre para contato, e o Matheus também, nossos engenheiros de aplicação aqui na Toradex local mesmo, aqui no Brasil, tá? E, bom, tem mais uma aqui até, deixa eu ver. Ah, eles estão perguntando se tem alguma ferramenta para atualizar a aplicação embarcada no .NET Framework. Você diz trazendo do framework para o .NET, né? .NET Core, vamos dizer assim. Isso. Tem sim. Eu não lembro a ferramenta, mas você pode dar uma googada, que é uma ferramenta da própria Microsoft. Então, ele pega o seu projeto e lista os assemblies, né? As bibliotecas e tudo mais que você está usando no seu projeto e vê a compatibilidade com uma nova API. Porque o .NET Core é uma implementação nova, né? Eles não é algo legado que eles pegaram do .NET Framework pro .NET Core. Eles realmente reimplementaram isso. Então, algumas coisas eles viram que não era legal manter e outras coisas foram reimplementadas novas, né? Então, essa ferramenta ela gera uma lista para você de quais assemblies não tem compatibilidade com as APIs, o que que você tem que modificar. Até nessa parte de atualização, o Matheus, acho que também tem a questão do nosso do OTA, né, da Toradex. Acho que vale a pena você dar uma passada aí e também mostrar para o pessoal como é que funciona, só qual o princípio do nosso OTA também, né? A gente tem aquela animaçãozinha lá no começo, né? Bonitinha. Aí. Exato, exato. Então, a gente também tem um serviço junto com a plataforma Torizon, que é o nosso serviço de OTA. Então, como a gente trabalha com containers, né? São aplicações containerizadas, você consegue utilizar esse cara para fazer os seus remote updates, né? Então, você vai construir tudo isso que eu. Com as ferramentas que eu mostrei para vocês, né, as extensões e tudo mais, ele vai gerar imagens para você. Aqui eu rodei em sessão de debug, mas as ferramentas também vão gerar imagens. Você pode colocar isso nos Docker Hub ou outros registros que você quiser e utilizar a nossa plataforma de OTA para fazer os updates over the air. É isso aí. Bom, pessoal, bom, e estão perguntando também mais uma pergunta, se roda com ou sem GPU? Isso, não tem suporte a GPU por enquanto. Eu mostrei um slide aqui, que o gargalo fica aqui, neste cara, no GTK Sharp. A gente não tem ainda os binds para GPU para este cara aqui. Se você der uma olhada lá no roadmap do platform, isso ainda está work in progress. Beleza. Obrigado, Matheus, pelas respostas. Pessoal, alguma pergunta a mais? Alguma dúvida que vocês queiram tirar? Alguma questão? Estou vendo aqui. Mais uns minutinhos aí, um tempo. Bom. Então, eu vou encerrando então por aqui. Eu agradeço bastante a presença de todos por essa hora que vocês assistiram a gente. Agradeço ao Matheus pela participação, pela hora aí que ele pegou para a gente, tá? E, bom, muito obrigado. O webinar eu repito que o webinar vai estar gravado. Em uma semana, mais ou menos, a gente vai disponibilizar esse webinar no site da Turadex. E agradeço vocês de novo e muito obrigado pela presença e fiquem à vontade para contatar a gente para tirar mais dúvidas aí, mais pessoais, mais sobre projetos. E bom, é isso aí. Boa tarde aí para vocês, pessoal. Obrigado. Obrigado, pessoal.
Tá bom, até mais.